Meu nome é Ivanete, moro aqui no Baixinho do Tamanduá. Comecei a fazer esse trabalho com a minha avó, ensinou a minha mãe. Vi minha mãe fazer, eu aprendi a fazer. Tenho 72 anos, pela minha idade. Eu faço para... acho que é uma saúde para mim. Pego um dinheirinho bom, que eu vou vendo lá, da Secretaria da Agricultura. Eu acho bom, pego um troquinho, é para eu... terá para comprar um remédio, com guarda no dia do mundo, burrão seca eu enxergo. E assim vai, estou muito bem com esse trabalho. É uma terapia para mim. A doutora Cristiana foi quem me apoiou para eu ir para essa feira. Quero agradecer a doutora Cristiana, que me deu esse grande apoio, me deu o melhor apoio, né, nessas panelas de barro. Muito obrigado, minha prefeita.